É nós, galera. Tamo junto. Pera aí, pera aí. Chegou alguém. Pera aí. Dá um grau, Lucas. Tá filmando. Ô, Lucas, deixa eu empinar. Dá um grau. Dá salve. Salve. Dá salve pro meu canal aí. Salve pro seu canal. Isso aqui é o nosso amigo aqui, né, Lucas? É. Só isso. A psicoteca. Essa bicicleta aqui é muito difícil dar grau. Ela é difícil, mas consegue. É, fala pra deixar o like aí. Ah, deixa o like e se inscreve no canal, beleza? É nóis, tamo junto, galera. Falou!